Vida atrás das grades. A partir de agora você vai conhecer como é a rotina, o dia a dia das pessoas, dos presos que vivem na cadeia. A rotina, o drama, a expectativa da liberdade, o trabalho como recompensa. A segunda reportagem especial, agora. Celas minúsculas, presos amontoados, confinados. Cadeias que mais se parecem depósitos humanos. Por trás de cada grade fica impossível enxergar o que acontece lá dentro. É gente demais, espaço de menos. Homens jogados em condições subhumanas, como se fossem animais enjaulados. Deitados, o chão vira cama. Mau cheiro, sujeira. Acusados de pequenos delitos, misturados com os criminosos mais perigosos. Acusado de tráfico de droga. Preso é acusado de furto. Roubei dinheiro. Mas foi acusado de estrupo. De acordo com dados do governo, existem na Bahia 10.200 presos. 4.800 são provisórios. 5.400 condenados. Outros 6 mil estão nas celas de delegacias espalhadas pelo estado. É ruim demais, ruim demais. Pessoa só preso, preso. Ainda mais eu, mais de 2 anos aqui sem ganhar benefício nenhum. Lugar de reabilitação ou uma grande fábrica de criminosos? Como responder a essa pergunta diante de um sistema carcerário inseguro, superlotado? Lauro de Freitas, região metropolitana de Salvador. Estamos no presídio do CAGE, construído há 5 anos. Capacidade, 430 presos. Atualmente, abriga 354, guardados por cães e 85 agentes de segurança. Por aqui o cenário é diferente. Corredores limpos, pátios arrumados, enfermagem, serviço odontológico. Refeição garantida. E no momento da refeição, se a gente puder mostrar aqui de perto, abrir aqui uma dessas. Olha só, feijão, carne moída, arroz, calabresa. Então você vê que aqui é tudo separado e tudo com cuidado. Deixa eu fechar aqui. Tem café também, até porque aqui vai chegando a hora da janta. Aqui quase 6 horas da noite. Aqui a gente pode ver, ó. Olha só, o café quentinho aí, ainda fervendo. E aqui a alimentação é assim, né, viu? De manhã, de tarde, de noite, pelo menos os presos são bem tratados. É, exatamente. Nós temos a primeira refeição pela manhã, ao meio-dia. E antes de fechar o pátio, nós já entregamos a refeição da noite, que é a janta mais o café. Pode não ser um presídio modelo, mas aqui fica mais fácil perceber que por trás de cada cela existe um ser humano. Me arrependo de tudo que eu fiz. Nunca nem tinha fumado maconha, se eu soubesse que era tão ruim assim. Arrependimento. Para quem vive em dívida com a justiça, o trabalho serve como recompensa. Essa cadeia eu aprendi bastante e vou trabalhar, vou chamar por Deus. Cada mente tem uma solução. E a grande maioria desses presos que estão aqui, ele só precisa de oportunidade. E essa oportunidade está justamente em você acreditar que ele pode mudar. Só que esse crédito depende muito da gente oportunizar com o trabalho. Foi o que fez Elton, 26 anos de idade. Acusado de sequestro, cumpre pena de 6 anos e 8 meses de cadeia. A vida dentro do presídio é desagradável. Vários jovens se perderam, vem pra cadeia, sai, isso é uma oportunidade, que sai pro mundo de novo das drogas. Para contrariar a lógica, Elton trocou o crime por uma profissão. Nesta fábrica de peças de motocicleta instalada no presídio, as ferramentas são as únicas armas permitidas. Quando coloca a gente nessa oportunidade aqui, que nós está lá dentro sem fazer nada, nós está com a mente vazia é a oficina do Satanás. Para ocupar a mente, o trabalho funciona como uma verdadeira contagem regressiva. A cada 3 dias do batente, 1 dia de redução de pena.
Os presos ainda ganham 75% de um salário mínimo. A liberdade ganha um novo sentido. Só é a pessoa querer que muda. Tá entendendo? Pessoa querendo muda. Empresário que estiver assistindo essa reportagem, que vão assistir, que amoleça o coração para poder ajudar a gente. É sair, arrumar um trabalho, construir uma casa, arrumar uma família e viver minha vida em paz. Interessante, né? Ajudar também e ser ajudado, né? Isso aí é o papel de todos que estão aí dentro e tomara, né, que esses que ficam aí dessa forma saiam melhores, né, gente?